E é assim que ajudamos os baixistas a turbinarem o som de seu baixo. Fala galera, beleza? Eu sou o Alan Plínio, responsável pela de Oliveira Bass e também por deixar o seu baixo com este som extraordinário. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se agora para que você receba sons como estes que você acabou de ouvir. Há bastante tempo eu vim recebendo muitas mensagens de baixistas pedindo para que fizéssemos baixos com peças e qualidades um pouco inferiores, para que nossos instrumentos se tornassem ainda mais acessíveis. Deixa eu te confessar uma coisa, este não é o nosso propósito. Nossa missão é produzir baixos a cada dia melhor, com som de qualidade exclusiva, conforto, durabilidade e com uma sonoridade que seja incrível. Mas eu quero ajudar todos os baixistas que querem ter um som de alta qualidade, mas por enquanto não podem possuir um baixo de Oliveira. Eu me sinto bem quando eu vejo a felicidade de um baixista tirando um som incrível em seu baixo com o nosso circuito. E foi por isso que eu resolvi disponibilizar os nossos circuitos, os mesmos que usamos nos baixos de Oliveira, para aqueles que desejam adquiri-los separadamente. Então, se você quer ter um baixo de alta qualidade com uma sonoridade incrível e pode possuir um baixo de Oliveira, tenha certeza que você estará fazendo um grande investimento na sua música. Mas se por algum motivo você ainda não pode ter um baixo de Oliveira, mas tem um outro baixo que precisa melhorar o som, você pode adquirir o circuito de Oliveira, turbinar o seu baixo e assim ganhar muito mais potência e muitas opções de timbres. Então coloque o seu fone de ouvido, pois agora você vai poder ouvir e sentir a potência de alguns baixos após a instalação do circuito de Oliveira.